Tô escutando a porrada, tá comendo tudo, mas não. É, Bilo, acho que meu monitor foi pro saco. Peguei! Peguei o um avião. Puta que pariu, que satisfação, cara. De tanque, né? Cambada de Kinga. Toma-te. Então toma-te. Então toma-te. Então toma-te. Então toma-te. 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 20/2. 20/2, mano. Mano, um pequeno. Complicado, hein? Tomamos o objetivo Charlie.